Oi, gente, tudo bem? Aqui é Tia Dani. Mais uma vez estamos juntos através da aula à distância, nos adequando à nova situação que o nosso planeta vive, não é isso? Espero que vocês tenham gostado da aula passada e espero que gostem mais ainda dessa aula de hoje, porque a gente vai se aperfeiçoando, não é isso? A gente vai sempre melhorando para melhor servir a vocês, certo? Nós estamos aqui na nossa aula 2, na página 19, e temos uma pergunta. Is it big or small? Isso é grande ou pequeno? Certo? Vocês veem aqui, desculpa, uma figura, uma gravura onde tem um leão e um ratinho. A lion and hat, certo? O mouse. Big para o leão e small para o ratinho. Por que big para o leão? Porque o leão é grande. E por que small para o ratinho? Porque o ratinho é pequeno. Então, big significa grande e small significa pequeno, certo? Estou com o livro na página 19. Abram aí o livro na página 19, certo? Mais uma vez a frase. Is it big or small? Isto é grande ou pequeno? Nós temos aqui duas gravuras. E nessas gravuras temos alguma coisa escrita. Como eu sei que muitos de vocês ainda não têm um vocabulário muito vasto, eu vou ler para vocês e depois vou traduzir, certo? Eu vou ler pelo meu livro, ok, gente? Eu não enxergo muito bem a gravura que está na tela do computador. Então, eu vou ler pelo meu livro, certo? Nós temos aqui, ó, essa frase aqui. A primeira gravura. Temos uma família, não é isso? Uma família bem grande, por sinal. E aqui tem dizendo: This is Pam. She's 9 years old. She lives in a big house. She has 4 brothers and 3 sisters. There are many people in her family. Certo? O que significa? Esta é Pen. Ela tem 9 anos de idade. Ela vive numa casa grande. Ela tem 4 irmãos e 3 irmãs. Existem muitas pessoas na sua família. Certo? Aqui embaixo, nessa outra gravura, nós temos: This is Mr. Dawson. He's 60 years old. He lives in a small apartment. There is only one bedroom, one living room, a kitchen and a bathroom. He lives alone with a dog and a cat. O que é que significa aí, gente? Nós temos. Deixa eu colocar aqui o fone pertinho. Nós temos. Este é o senhor Dawson. Ele tem 60 anos de idade. Certo? Aqui, ó. Este é o senhor Dawson, ele tem 60 anos de idade. Ele vive numa casa, num apartamento pequeno, onde está aqui, ó. There is only one bedroom. Aqui, ó. Existe apenas um quarto, uma sala de estar, uma cozinha e um banheiro. Ele vive sozinho com um cachorro e um gato. Certo, gente? Vejam a diferença. Aqui a família de Pam, enorme, ela tem vários irmãos e mora numa casa bem grande. E aqui é a família do senhor Dawson. Não deixa de ser uma família. Ele mora num apartamento pequeno, com apenas um quarto, com o cachorrinho e o gatinho dele. Certo?
Aqui nós temos uma explicação bem fácil. Aqui é para vocês relembrarem, certo? Porque vocês aprenderam isso o ano passado. Vou explicar a vocês a diferença entre there is e there are. Por que aqui só tem um mostrinho e aqui tem três? Vejam só. There is usamos para objetos que estejam no singular, objetos ou pessoas. E there are usamos para objetos ou pessoas que estejam no plural, certo? Então, aqui nós temos um mostrinho e três mostrinhos. Para um mostrinho, nós usamos there is. E para mais de um mostrinho, nós usamos there are. Entenderam? There is para o singular e there are para o plural, certo? Se tiver apenas um objeto ou uma pessoa, there is. E se tiver dois objetos ou mais pessoas, ou objetos ou pessoas, there are. Certo, gente? Vamos praticar, não é isso? A gente só aprende se a gente pratica, não é isso? Se a gente apenas escuta e não pratica, cai no esquecimento, então não adianta de nada. Então a gente vai fazer uma atividadezinha agora, tá bom? Vou fazer com vocês. Página 20, tá, pessoal? Desculpa, minha garganta não tá muito legal. Ó, nós temos aqui, ó, let's practice, página 20, certo? Atentem para essa questão aqui, ó. Questão 1, look, read and answer, certo? Vou passar aqui pelo meu livro para eu poder enxergar melhor. Temos aqui, ó. Observe, leia e responda. This is the map of Pam's house. Este é o mapa da casa de Pam. Esse mapa aqui, ó. Olha a casa de Pam. É bem grandona, né? Tem vários cômodos, vários ambientes, não é isso? Tem até uma garagem. E aqui, ó, embaixo. This is the map of Mr. Dawson's apartment. Significa, este é o mapa do apartamento do senhor Dawson. Bem pequenininho, né, gente? Vocês podem ver que só tem um banheiro, não é isso? Um quarto, a cozinha e a sala. Certo? Não tem garagem. Então, pessoal, aqui ao lado da página, vocês têm right ou wrong, certo ou errado. Vocês vão marcar um X no certo ou um X no errado, dependendo da afirmativa que vocês tiverem aqui, certo? Lembrem do que eu ensinei com os mostrinhos, a regrinha dos mostrinhos. There is para o singular e there are para o plural. Se tiver apenas um objeto ou uma pessoa, a gente usa there is. Se tiver mais de um objeto ou mais de uma pessoa, usamos there are. Certo, gente? Não esqueçam disso, ok? Então, nós temos aqui a letra A. Right or wrong? There are five bedrooms in Pam's house. Vocês vão lá contar aqui, ó, no mapa da casa de Pam. Tem quantos quartos? Bedroom é quarto, não é isso? Vamos contar quantos quartos tem? Temos um, dois, três, quatro, cinco. Certo, tá ok. Right, certo. Tem cinco quartos, five bedrooms na casa de Pam. Letra B. There are four chairs and one table in her kitchen. E aí, there are é o quê? Existem. Está no plural, né? Four, quatro chairs é cadeira.
Existem quatro cadeiras e uma mesa na sua cozinha. Deixa eu ver se tem. Vamos lá contar. A cozinha dela. Não. Não tem quatro cadeiras. Para falar a verdade, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Só tem duas cadeiras. Certo? Porque eu, por aqui eu não consigo enxergar, mas pelo meu livro eu consigo. Tem apenas duas cadeiras, então você já marcar wrong. Letra C. There are five bathrooms in Pam's house. Existem cinco banheiros na casa de Pam. Não, né, gente? É wrong. Errado. Só existe um banheiro. Aqui eu só estou vendo um. Letra D. There is one TV in her dining room. Existe uma TV no seu quarto? Wrong. Errado. Não tem nenhuma TV no seu quarto. Certo? Letra E. Mr. Dawson's apartment is big. O apartamento do senhor Dawson é grande? Não, né, gente? Então é wrong. Só tá dando errado. Até agora só foi um. Certo. Não, né? Então você vai marcar aqui o X, ó. Wrong. Letra F. There are three bedrooms in his apartment. Existem três camas no seu apartamento. Não, gente, está errado. Então é wrong. Não existem três camas no seu apartamento, só tem uma. Letra G. There are many people in this family, in his family, na casa. Existem muitas pessoas na família dele. Não, né, gente? Não. O senhor Dawson mora sozinho. Então, mais uma vez, wrong. Errado. E por último, a letra H tem. Mr. Dawson lives with a dog and a cat. Sim. O senhor Dawson vive com um cachorro e um gato? Sim. Right. Certo. Marco X aqui. Ok? Segunda questão. Look at the pictures and choose the correct answer. Olha aqui, ó. Eu vou ler para vocês por aqui. Observe. Aqui, ó. Observe as imagens e escolha a resposta correta. Certo? We use there is for... Você usa there is para o quê, gente? O singular ou plural, lembram? There is é para o singular. Marque um X aí. No singular. We use there are for singular ou plural? E aí, gente? Plural, não é isso? There is para singular e there are para plural. Ok? Vamos para a próxima página. Vamos encerrar nossa aula na página 21, né, pessoal? Para não ficar muito cansativo, muito longo, ok? Nós temos na questão 3, olha. Vou ler aqui pelo meu livro, tá? Nós temos aqui na questão 3. Unscramble the words, significa desembaralhe as palavras, certo? Temos aqui, ó. Two sofas, living room in the there are, certo? Como é que vocês vão escrever? Vocês escrevem justamente o jeito que está aqui. There are two sofas in the living room. Existem dois sofás na sala de estar. Certo? Na letra B, nós temos the kitchen in one stove there is. Tá certo, gente? Não, né? Então vocês vão desembaralhar essas frases aqui, essas palavras, e colocar em ordem para chegar a essa conclusão aqui, ó. There is one stove in the kitchen. Ou seja, existe um fogão na cozinha, certo? Letra C. One garage car there is in the. Tá tudo trocado. Vocês vão escrever como? There is one car in the garage. Olha aqui, gente. There is, ó, no singular. One é um, não é isso? Um é apenas um objeto.
Então, a gente vai usar there is. Se tiver mais de um objeto, como tem aqui, ó, dois sofás, é there are. Tá vendo aí? Aqui, ó, voltando à letra C. There is one car in the garage. Existe um carro na garagem. E letra D, nós temos. Vou ler por aqui. 9 in the students, there are classrooms. Certo? Como é que a gente vai escrever aqui? Ó? There are 9. 9 é o quê, gente? 9. Então, são 9 estudantes. São várias pessoas. Está no plural. Então, nós vamos usar sempre there are, não é isso? There are 9 students in the classroom. Certo? Então, vou voltar e repetir. Para vocês não se perderem. Letra A. As frases ficam. There are 2 sofas in the living room. Letra B. There is 1 stove in the kitchen. Letra C. There is 1 car in the garage. E letra D. There are 9 students in the classroom. Ok? E agora, por último, a quarta questão. Que tem? Look at the scene. Below significa observe a cena abaixo. O que, é que vocês veem nessa cena? Eu vejo uma cozinha, certo? E nessa cozinha tem vários objetos. Que objetos são esses? Geladeira, armário, micro-ondas, não é isso? Temos o fogão, a pia, a louça, uma mesa e 4 cadeiras, certo? Então, aqui embaixo, vocês vão responder de acordo com aquela regrinha que eu ensinei a vocês. There is, there are, que também foi feita aqui e na página anterior. Nós temos. Now, aqui, ó. Complete the sentence using there is or there are. Certo? There is é para o singular. E there are é para o plural. Não esqueçam disso, tá, gente? Cuidado para não se confundir. Na letra A, nós temos tracinho for chairs in the kitchen. For é 4 e chairs está no plural, não é isso? Cadeiras. 4 cadeiras é mais de um objeto. Então, nós vamos usar there are, porque está no plural. Letra B, nós temos tracinho a table, certo? A table. Tem algum número ou alguma palavra no plural aqui? Não, não é, gente? Então, se está no singular, nós vamos usar there is. Letra C. Mais uma vez, vamos usar there is. Por que está falando? Letra C, tracinho. Ok. One oven. Que é o quê? Um micro-ondas. Não é isso? Então, é there is, porque é apenas um. E por último, a letra D, nós temos tracinho, one refrigerator in the kitchen. Então, é o quê? One é um. Então, vai ser there is novamente aqui. Certo, gente? Fácil, né? Esse assunto não é difícil, é só lembrar da regrinha. There is para singular. E there are para plural. E por hoje é só, meus queridos. Até a próxima aula. Espero que vocês tenham gostado, certo? Que tenha ficado... Que a minha explicação tenha ficado de uma forma mais clara para vocês. Que vocês tenham aprendido mais. E assim a gente vai aprendendo juntos, certo? Eu me adequo a vocês. E vocês, qualquer coisa, pode falar com a coordenação, certo? Se tiverem com dificuldade em alguma coisa, se quiserem que eu melhore em alguma coisa, é só falar com a coordenação, aí elas passam para mim e a gente vai fazendo tudo o que for melhor para vocês aprenderem, certo? Um cheiro grande e goodbye! Tchau, tchau, tchau!